Manuel Cardoso, da Liberty Seguros, envergava a camisola, símbolo de líder da Taça de Portugal, categoria de elites. Ele tinha uma larga vantagem sobre os mais diretos perseguidores, Pedro Soeiro e Nuno Marta, do Centro de Ciclismo de Lolé. A partida para a última prova, pontuável para este troféu. De início da época não era o principal objetivo meu e da equipa, mas claro, agora que por algumas infelicidades também, mas pronto, agora estou na frente e há que defender a liderança até ao fim. É só uma prova e dar o melhor. Circuito com muita dificuldade, embora, como sabemos, a dificuldade também vai ser maior ou menor em função das próprias equipas, assim como queiram implantar, mas é uma parte inicial bastante rápida, muito regular, e então os últimos 30 km são percursos que têm um sobe e desce constante, com dois topos onde temos duas metas de montanha, uma na Espinheira e outra na Sores, que de facto vai proporcionar um espetáculo e que de certeza absoluta vai fracionar bastante o pelotão. Edgar Pinto, corredor do Benfica, natural de Albergaria, envergava a camisola amarela. É uma responsabilidade acrescida, mas vamos tentar fazer o melhor possível, já que não conseguimos chegar à liderança da taça, vamos tentar vencer a última etapa da taça. Comigo ou com qualquer, mas o que interessa é tentar vencer. E a partida para a competição, 92 corredores alinharam para estes quase 160 km, percorridos em circuito, duas voltas maiores de 62 km cada uma, e depois a parte final para perfazer então estes quase 160 km a que fizemos referência. Desde muito cedo, logo após a partida real, os ataques começaram a acontecer e, curiosamente, as formações dos corredores mais jovens, nomeadamente Cartacho e também Escola de Ciclismo de Fernando Carvalho, os primeiros a tentar a sua sorte. Para além das equipas de elite, estavam representadas algumas formações deste escalão mais jovem. Um bom ritmo logo na fase inicial, aproveitando também este bom piso de início de corrida, a presença de Joaquim Sampaio, da Madeirox Boa Vista, envergando camisola azul, um dos corredores mais velhos do pelotão português da atualidade. Algumas tentativas de fuga, um pelotão que seguia em bom ritmo também, mas a sair desse grosso da coluna, um primeiro grupo numeroso, é bom dizê-lo. Diversos corredores entravam nesta primeira tentativa, que não seria coroada de êxito. Alguma vantagem na fase inicial, mas também rapidamente e outras alterações a acontecerem nesta frente de corrida. Muito público a presenciar a corrida, numa manhã que numa primeira fase nem sequer se fazia sentir o sol, portanto, com uma temperatura amena e agradável para os corredores. No grupo da frente, a presença a maior número, e este sim seria o número de corredores que mais tempo ficou na dianteira, destacar a equipa Liberty Seguros, desde muito cedo, marcar o seu poderio atual, colocando nesta fase em que havia um primeiro grupo que se destacava, daquele primeiro mais numeroso, estavam, entre outros, da Liberty Seguros três corredores: Vítor Rodrigues, Isidro Nosal e ainda António Jesus, David Vaz, da Faircase Rota dos Móveis, Nelson Rocha, da Madeirox Boa Vista, corredor representante do Barbo Ciper era Bruno Pinto, ainda David Livramento, do Palmeiras Resort de Tavira, mais tarde também teria o seu companheiro de equipa, Cláudio Apolo. Mas o destaque é claramente para a equipa de Vítor Rodrigues. Aqui a entrada de Cláudio Apolo com Isidro Nosal. Portanto, três homens da Liberty Seguros na frente, Vítor Rodrigues, Isidro Nosal e António Jesus, num grupo de 9 ciclistas. Hugo Vítor era então o representante do Centro de Ciclismo de Lolé. Camisola de Vítor Rodrigues, diferente dos companheiros de equipa, porque é ainda o campeão nacional da categoria de sub-23 anos. Vítor Rodrigues, que seria o primeiro a desferir um ataque na primeira contagem de montanha do dia. Na subida
se bem que de terceira categoria, mas é um percurso bem difícil este da volta ao Conselho da Albergaria. Vítor Rodrigues e Nelson Rocha ganhavam alguma vantagem em relação aos outros elementos do grupo da frente, mas o corredor da Liberty Seguros a ser mais forte nos metros finais desta contagem de montanha e a ser o primeiro a passar. Nelson Rocha na segunda posição, o homem do Barbô, Bruno Pinto, no terceiro posto. Classificação então na montanha, no alto da Espinheira. O grupo mais tarde voltaria a reintegrar-se, portanto formando novos 9 corredores. David Livramento, António Jesus, Hugo Vítor, Nelson Rocha, Vítor Rodrigues, o homem do Barbô, Bruno Pinto, todos novamente agrupados. O pelotão seguia em bom ritmo, não permitindo que o grupo ganhasse grande vantagem, aliás, nesta altura cifrava-se pelos 2 minutos a diferença para os homens da frente. De novo, o grupo da dianteira fragmentado por culpa de mais uma contagem de montanha, a segunda do dia, novamente aqui em Açores, Vítor Rodrigues a ser o mais rápido, desta vez David Livramento em segunda posição, ficando Nelson Rocha com o terceiro posto. Era principalmente para os pontos e para esta classificação a luta que se desenhava nesta fase da corrida, e no pelotão surgia grande número de corredores da equipa do Sport Lisboa e Benfica, uma vez que não tinha qualquer representante no grupo da frente. Neste grupo o entendimento continuava a ser bem notório, apesar da maioria dos corredores da Liberty Seguros nesta formação, nestes 9 elementos, 3 sendo da equipa de Américo Silva, o entendimento era, como dissemos, muito bom. E cá atrás, forçar o Benfica a uma perseguição com grande parte dos seus efetivos aqui no comando do pelotão, para tentar anular, se possível, a fuga, atendendo às características dos seus homens mais rápidos. Passagem pela primeira vez do grupo da frente na meta volante instalada na meta de chegada, com Nelson Rocha a ser mais rápido que António Jesus e Hugo Vítor, que seguiram nas posições imediatas. Corredor, um dos jovens corredores da equipa Madenox, Boa Vista. O pelotão também se aproximava rapidamente da primeira passagem pela linha de meta, continuava entregue aos homens do Benfica. Bom ritmo, pelotão bem alongado. E lá na frente o entendimento também continuava a ser muito bom entre os 9 corredores mais adiantados. Momento de alguma dificuldade para Cláudio Apolo, um dos 2 representantes da equipa de Tavira. Cláudio Apolo que, no entanto, um pouco mais adiante conseguiria reintegrar de novo a frente desta competição. Pelotão agora e sempre entregue ao Benfica. A equipa do Benfica, como é habitual, em todas as corridas que entra é para vencer. Neste caso, houve alguma distração dos ciclistas no início da etapa, onde não conseguimos meter ninguém no grupo da frente, e como temos aqui ciclistas que dão garantias para vencer a corrida, é claro que nós temos que fazer jus à camisola que envergamos, e por isso estamos a trabalhar para alcançar o objetivo, que é a vitória. Não parecia fácil esse objetivo que pretendia o diretor desportivo da equipa do Benfica. A Liberty Seguros estava atenta, no pelotão também, e como dissemos, tinha 3 representantes na frente. Portanto, Manuel Cardoso, com a sua guarda de honra, passava uma jornada, a última pontuável para a Taça de Portugal, até esta altura, bem tranquila. Regressávamos aos homens da frente, que ainda se mantinham unidos. Situação diferente apenas quando se tratava de subir as contagens de montanha. Isso voltava a acontecer de novo nesta nova contagem de terceira categoria. Desta vez o ataque pertenceu a David Livramento, do Palmeiras Resort Tavira. A resposta pronta de Vítor Rodrigues, uma vez mais, e aqui quase garantia a vitória final como o melhor trepador desta 8ª volta ao Conselho da Albergaria Velha. Passar em primeiro lugar, alguma vantagem sobre David Livramento. Terceiro posto seria para Hugo Vítor, do Centro de Ciclismo de Lolé,
ele que estava a integrar, e como fizemos referência desde o início, o grupo dos 9 corredores. Aqui uma nova situação de corrida. Depois desta passagem por esta contagem de montanha, diversos corredores passaram por dificuldades e outros conseguiram integrar os homens mais adiantados. É o caso do Nuno Ribeiro, também Tiago Machado e ainda Nelson Vitorino, corredores respectivamente da Liberty Seguros, Madenox Boa Vista e Palmeiras Resort Tavira. Formava-se então este grupo mais numeroso na frente da corrida, com a entrada destes 3 corredores, corredores de grande nível, é bom salientar, e em excelente momento de forma, que agora tentavam alterar definitivamente o estado de coisas. Nova subida para o alto da contagem de terceira categoria em Açores. O pelotão também tinha muita movimentação, ali Micael Isidoro, da Fercaso Rota dos Móveis, a tentar a sua sorte, mas a resposta pronta de outro corredor da Liberty Seguros, a equipa claramente mais forte nesta altura da temporada. Alguns corredores que trabalharam na frente do pelotão, corredores do Sport Lisboa e Benfica, pelo contrário, ficavam definitivamente para trás, entre eles Pedro Lopes, não conseguindo voltar a integrar o pelotão principal. Portanto, tarefa complicada para os comandados de Gonçalo Amorim. Na contagem de montanha de Açores, o primeiro já foi Nelson Vitorino, Nuno Ribeiro no segundo lugar, Tiago Machado na terceira posição, e apenas Vítor Rodrigues conseguia, nesta fase, suportar o ritmo destes 3 corredores que, vindo do pelotão, surgiam bem mais frescos e formavam esta nova frente de corrida. Em posição intermédia seguia Isidro Nosal, fruto da sua grande experiência e também da sua enorme qualidade como rolador. O espanhol da Liberty Seguros conseguia novamente chegar aos homens mais adiantados e a Liberty Seguros estava de novo em maioria. Em 5, 3 eram da formação comandada por Américo Silva. Nelson Rocha era um dos corredores que pertencia a esse grupo de 9 inicialmente na frente, já estava no pelotão. Sinal do bom ritmo que era imposto ainda por alguns elementos do Benfica. Em posição intermédia surgiam ainda os outros sobreviventes. Bruno Pinto, David Livramento, Hugo Vítor estavam em posição intermédia, mas mais perto já da frente do pelotão que propriamente em relação a estes homens, que passavam pela segunda vez na linha de meta, comandados por Vítor Rodrigues. Agora aqui, e trabalho maior naturalmente para os homens da Liberty Seguros, estava um grupo de grande qualidade na frente. Nelson Vitorino, Tiago Machado, Nuno Ribeiro, Vítor Rodrigues e Isidro Nosal. O pelotão continuava nesse esforço de tentativa de anular os homens mais adiantados, daí que também alguns corredores passassem por dificuldades na parte de trás desse mesmo pelotão. Com alguma naturalidade, os homens que estavam em posição intermédia eram também alcançados pelo grande pelotão. Ricardo Mestre a aproveitar para dar logo de beber ao seu companheiro de equipa, David Livramento. E uma nova frente no pelotão surgia, nomeadamente corredores da Fercaso Rota dos Móveis, Centro de Ciclismo do Olé, e ainda algum dos sobreviventes da equipa do Benfica tentavam manter ainda a possibilidade em aberto de anular os homens mais adiantados. Desses corredores que se encontravam na frente, o pelotão mais adiante tinha Isidro Nosal, que já terminara a sua função lá de grande ritmo nos homens em fuga, o mesmo acontecendo um pouco mais à frente com o ainda campeão nacional de sub-23, Vítor Rodrigues. Continuavam a ser as formações que fizemos referência, também corredores da equipa Casa Ativa, surgirem na frente. Eles que, recordo, têm Marco Cunha como um dos corredores mais rápidos do pelotão dos jovens. Mas na frente estavam 3 figuras e 3 corredores em grande momento de forma. Nelson Vitorino, da Palmeiras Resort Tavira, Nuno Ribeiro, da Liberty Seguros e, claro, o incontornável Tiago Machado, da Madenox Boa Vista. No pelotão, Manuel Cardoso ficava na expectativa e ali, ao lado de Filipe Cardoso, seu companheiro de equipa, para ver o que reservavam os quilómetros finais.
mas eram os três homens mais adiantados que se aproximavam rapidamente da meta final. Nesta altura, maior expectativa para Nuno Ribeiro, sabendo que lá atrás tinha um dos melhores sprinters da atualidade, daí que Tiago Machado, Nelson Vitorino tivessem, de alguma forma, tarefa complicada para discutir com Nuno Ribeiro nos metros finais da corrida, uma chegada a 3 ao sprint. Tiago Machado ainda tentou lançar de longe esse mesmo sprint, mas rapidamente se percebeu que não teria qualquer possibilidade. Ainda o corredor Algarvio tentou outra passagem a Nuno Ribeiro, também não o conseguiu. Nuno Ribeiro está em grande momento de forma e deu mais uma vitória à Liberty Seguros. O pelotão surgia muito próximo, é verdade, a discutir entre si apenas a quarta posição e o festejo antecipado de Manuel Cardoso como vencedor da Taça de Portugal. Os três primeiros da corrida, Nuno Ribeiro, Nelson Vitorino e Tiago Machado, afinal os três que já estavam na frente. Mais uma vitória para a Liberty Seguros e a natural satisfação do seu diretor desportivo, Américo Silva. Estou num bom momento de forma, a equipa também está bastante bem, nos colegas fizemos excelente trabalho. O nosso objetivo era vencer a Taça de Portugal e acho que foi cumprido e tentamos fazer a corrida para que conseguisse o objetivo. Mais uma vitória então para Nuno Ribeiro, excelente temporada que está a fazer o corredor da Liberty Seguros, que ganhou esta volta ao Conselho da Albergaria à frente de Nelson Vitorino, Tiago Machado, Héctor Figueira, Manuel Cardoso, Marco Cunha, Filipe Cardoso, Nuno Marta, Hélder Oliveira, décima posição, primeiro do Benfica, Edgar Pinto. Nas 8 freguesias do Conselho tivemos muita gente em todas as terras e obviamente é o povo saiu à rua para festejar a 8ª volta ciclista ao Conselho da Albergaria Velha. Parabéns ao Clube da Albergaria, obviamente nós como parceiros estamos muito contentes porque acho que foi uma grande jornada desportiva e uma grande jornada de promoção do Conselho da Albergaria Velha. Nós temos ido a melhorar também de ano para ano, temos uma equipa que já trabalha há 8 anos esta parte e nós vamos aprendendo com os erros de ano para ano e este ano, graças a Deus, correu tudo como deve ser. Classificação final da Taça de Portugal Elite 2008, com a vitória de Manuel Cardoso, à frente de Nuno Marta, Pedro Soeiro, Héctor Figueira, Tiago Machado. Ali nota-se a ausência de Bruno Neves, o malogrado Bruno Neves, que se estivesse entre nós seguramente estava entre os primeiros postos. Na ausência de Pedro Soeiro, foi o seu diretor desportivo Jorge Piedade que recebeu o prémio do terceiro lugar. Segunda posição para Nuno Marta, também ele do Centro de Ciclismo de Lolé. Excelente temporada também deste corredor. Manuel Cardoso a consagrar-se como vencedor da Taça de Portugal. Foi uma boa prova organizada pela Federação. Houve um pequeno percalço a meio desta prova, que foi a infelicidade que aconteceu, claramente, não é? Com o Bruno Neves, mas na parte desportiva acho que ao longo das 4 provas que se realizaram foi uma prova bem disputada, com bastantes momentos interessantes, momentos de ataque, de defesa. Pronto, e acabamos por sair nós vencedores, a equipa da Liberty Seguros, comigo. Pronto, esta vitória é dedicada principalmente ao Bruno, que vai estar para sempre nos nossos pensamentos, mas claramente a toda a equipa, que trabalhou imenso para conseguir esta vitória. Um símbolo bem especial e que Manuel Cardoso recebeu no final da cerimónia das mãos de Delmino Pereira, representante da Federação Portuguesa de Ciclismo, que a par do Presidente da Câmara de Albergaria acompanhou Manuel Cardoso neste pódio final da Taça de Portugal edição 2008. A Federação estava muito satisfeita, obviamente que esta primeira edição ficará marcada pela morte do Bruno Neves, que também já era líder da Taça de Portugal e que ocorreu com a camisola e na primeira edição. No entanto, parece-nos que estão semeadas as condições para que este troféu continue ao mais alto nível nesta categoria. Pedro Costa, antigo ciclista e primo do malogrado Bruno Neves, recebeu a homenagem do público de Albergaria. O pódio final da 8ª volta ao Conselho de Albergaria à Velha, respectivos vencedores, e também fique com alguns dos melhores momentos da Taça de Portugal Elites 2000.
goes. What will you do when the money goes? What will you do when the money goes? Darker side, I can see it in your eyes. Maybe things have happened in your life, and maybe that's the reason why you're playing for us.